O meu que é porcaria, né? Então, é agora o seu. Seu do casu assim. É bom pra cuidar, né? Não pode chorar, por isso. Cara, não vou comer pra lá, não. Tá pesado, né? Tá pesado, hein? Tá pesado mesmo. Que isso? O negócio virou? Ô Cazu, as molecadas estão dando tchauzinho lá, você começou a acelerar, as molecadas fez assim, ó. O cara é malvado, né? Nossa, coitado, no início. É, no início elas estão dando tchau assim, aí você começou a acelerar, elas estão assim. O cara é malvado, velho. Puta, velho. Aí a gente foi dar tchau, eles nem deram tchau, tava assim, ó, todo mundo. Só o pai que deu tchau daí. Não, quando ele viu que ia embora, tchau, ô catar. Não pode trancar não, mudar de jogo. Agora se tivesse a receita, eu ia judiar do moleque. Ah. Aquele trombo. Você não viu a dele ainda, né? O escapamento igual. Ah, é? É. Igualzinho a 60 lá do MotoGP. Nossa, não, 60. Eu nem te conto, você acredita que na caixa tá escrito? Que é o mesmo escapamento do MotoGP? Mas é, eu, na hora que eu ouvi o barulho, eu falei, ah, é o mesmo barulho do MotoGP, do A600. Aquele escapamento lá, você viu? Na caixa? É o mesmo escapamento que usa no Moto 2. Que a gente não usa. Não, igual o seu, ué. Que ele comprou o seu. É o mesmo capacete. É alto, ó. Boa. Boa. Tá gravando mesmo. Bom, Essa H2 tá em promoção, véio. Tá preço de banana, porque você viu lá no circuito lá? Essa aqui, outro modelo, tá igual banana o preço. Os primeiros, né? Os primeiros agora tá barato. Você compra tio conta, dois conto, você não paga nem a. Se o voto quiser sem conta, eu pago, mas que isso não dá não.
mesmo tá barato. Já, se eu vender, os caras pagam uns 100 mais? Por aí mesmo. É claro! Tá não vendo. Oh, a teninha. Não compensa, né? Vender pra pegar um iPhone, não vendo. Dá dó, né? Os caras vendeu a dele pra pegar igual. Eu pago dois e pouco, a dele é pra pegar por 1 milhão e pouco. Tem que tirar aquela. Eu já paguei usada, né? Filmar meu amigo aqui. Cantar serenata pra ele. É o amor! Caramba! Mexe com a minha cabeça e me deixa assim! Eu falei, eu vi o Mário, esqueci, velho. Vai entrar na vassoura também. Ah, boa. Aqui não, pai, que eu passo o rodo. Não ia falar comigo assim e... Mentira, né, amor? Ela tava mexendo, acho que. Você viu, velho? Tava cada estrago lá de cima. Ele reduzida na retona ali. A reduzida dele, nossa, dava cada. Eu não acho da hora esse bagulho aqui, né? O ferro dela aqui. O... Ah, verdão? Ela marca, né? Também você porrar. Tortou ali, já era. Eu acho que não deve ser difícil não, hein? Se pegar aqui, ó, aí, ó, já faz parte do quadro, né? Ou emendado. Ah, não, é tudo junto, é o quadro... Ixi, o quadro da PT caiu, já era. Tem banana? Você andou com ela no circuito, velho? É uma banana? Ah, mas cadê o abraço? Os irmãos vão dar um abraço, não? E o beijinho? E o beijinho, Walter? E o beijinho? Ah, é que aqui agora tá em público, estão tímidos, né? Mas a noite corte vai estralar, hein? A banana começou ontem, hein, Walter? Ô, rapaz, comi uma dúzia. Eu falei pros caras, tá peixe de banana aqui, ó. Pra todo lugar tem agora. E aí, bora pro restaurante? Não, o Maurício e o Carlão. Quem tem? Eles pararam pra abastecer. Ah, vou abastecer depois, velho. Então, ele sabia que sabe. Não, mas é bom ir pegar o lugar, né? Ah, é, né? É, já vamos lá sentar, espera sentar. Então bora. Melhor esperar sentado que de pé. Bora, churrasco também. Bora, povo. Aí chega lá, acabou, né? Mostra aí o acessório pra você usar à noite, o que que é? Consolo? É consolo, hein? É um consolo, Walter? Consolo, né? Porque a fralda? O Walter começou a gravar é coisa, hein? É. Não. Um fio dental. Fio dental. Tá todo mundo curioso. Não, não é fio dental, não. Ah! Ah, lua nova. Mas isso aí parece pequeno, hein? É do tamanho de GG? Combate! Tá aí, ele quer. Ô, Casulinho, ele quer. Ele quer sua velha, olha, o cara ia entrar aí, né? Eu acho que já, tipo, hoje em dia. Ixi, não vai entrar não. Cara, entrou. Olha o tamanho do. Ah! Acho que tá apertado. Não, não pode ser muito frouxo. Não, se não dá, vai sem dar mesmo. Uma mão de anta, né? Mão de pedreiro, meu. Mão de pedreiro. Certinho.